quando eu tava grávida, eu não sabia que o João tinha pé torto, nada disso. E aí, quando ele nasceu, veio um, veio outro, conversava. E aí, eu olhei pro lado, olhei pro meu esposo, pro Douglas, e falei, o que que tá acontecendo? Tem alguma coisa errada com ele. Na hora, assim, eu fiquei em choque, porque eu lembrei de um vizinho que a gente tinha. E o menino tinha mais ou menos uns 12 anos, e várias vezes eu via o pai dele passar com ele nas costas, porque ele fazia uma cirurgia no pé. E aí eu fiquei bem preocupada nesse sentido. Nossa, ele não vai andar, ele não vai poder ir para a escola, várias coisas. E aí o retorno foi agendado para 14 dias depois. E aí fiz todo o processo, né? Engessou durante muito tempo, até chegar na bota. O meu pé, ele é assim, né, pra todo pro lado, aí a botinha vai pra cima, vai pra cá, pra poder forçar ele e fazer assim, aí incomoda um pouco, aí dói um pouco. O normal do tendão é puxar o pezinho pra dentro, de volta, né, então sempre que ele vai ficar sem bota, sem estímulo, ele vai voltar. E agora a gente tá com esse mesmo problema, né, dele ter que usar, fazer o gesso novamente para poder usar a bota tudo de novo, fazer o tratamento novamente. É tipo uma fase de jogo, tipo, eu acho que eu vou voltar essa fase do gesso, porque eu não consegui passar outra fase. Não sei até quando vai, mas nesse período de crescimento dele, ele precisa usar a bota. E justamente por conta desses longos anos de tratamento que ele fez, que não tá nem metade do que era, da forma que nasceu, era muito torto, era completamente virado para dentro, quase que para trás o pé dele. Esse pé aqui, você vai remar. Ou pode ser do seu jeito. Eu dormia com o Cauê, né, na cama de cima, porque eu ficava com medo. Quando ele tava se ajeitando, sem querer cair da cama dele, aí eu dei um tipo que um loop e parei de pé. Eu tinha minha amiga separável. Eu tinha medo de que ele não tivesse uma vida normal, assim, né? Sei lá, que ele deixasse de fazer coisas, né, da própria infância, da vida adulta mesmo, por conta disso. Temos uma criança com deficiência, que exige um cuidado diferenciado. Então, mudou toda a dinâmica da família nesse sentido. Vai, pai, me faça as cartas mais boas, tá? Como ele ficou com a mobilidade mais reduzida, a gente foi adaptando algumas coisas. De novo? Olha isso, vai. Vai. Como não vale? Você tá de brincadeira, meu. Pai, então, ele aprendeu a jogar Uno, baralho, com a família, né? Com todos nós. Tudo porque atividades com ele sentada. Ele não falou Uno. Ele tá olhando pro jogo. Ele consegue se adaptar, ele não fica, né? Ah, eu vou ficar aqui sentada, ai, que tédio. Não. Então, tem várias coisas que ele consegue fazer ele estando com a bota também. Ele se descobriu assim no desenho. Eu quero muito, em fé em Deus, que eu abra uma lojinha de desenho, sabe? E fazer um desenho, tipo, na pessoa, será que é um retrato? Para as mães que estão nessa situação, que acabou de ter o bebê e que, nossa, pé torto congênito, e agora? É se jogar assim no tratamento e seguir de acordo com o que é orientado e fazer tudo certinho, que as crianças vão ter vida normal, saudável, não implica em absolutamente nada. É mesmo dedicação e perseverança.